Olá a todos, mais um vídeo aqui. Galera, vamos aqui jogar uma partida de Dead by Daylight Mobile. Estou aqui com o Jake Park. As perks e as perks básicas, né? O Iron Will, que é o dele. Temos aí essa perkzinha aqui, né? O Deja Vu. Libera o potencial de habilidade de leitura de auras. Paranoia ligada ao erro de fracasso. Leva você a evitar repetir os mesmos erros. A aura dos três geradores próximos, o Trigem, né? É revelada, são reveladas por 45 segundos no começo da partida. Temos aqui o sentido obscuro, né? Libera o potencial de habilidade de leitura de auras. Cada vez que um gerador é completado, a aura do assassino é revelada a você por 5 segundos. E temos aqui o resiliência, né? Eu não vou colocar nenhuma lanterna, né? Vamos jogar sem lanterna aqui. Procurar uma partida aqui ranqueada. É 20, eu sou 11, né? Meu rank é 11. Eu sou aquele cara que eu procuro sempre fazer gerador, né? E me escondo a partida inteira. Não sou muito talupando, não, até porque eu não sei. Sei pouco, né? Pular a janela, né? Essas coisas assim, mas nada de segurar o killer por 2, 3, 4 ou 5 gens, né? O máximo que eu consigo é um só. E olha lá. Vamos aguardar aqui alguns segundos, né, até começar a partida. Tô meio ausente, né? Aqui nunca mais postei um vídeo, né? Passei um tempo aí sem postar. O meu último vídeo foi sobre o mesmo jogo, né? Dead by Daylight Mobile. Eu tava resolvendo muitas coisas, né? Na verdade ainda estou. É complicado, né, galera? Todo mundo tem, né? Seus problemas para resolver, né? E comigo não é diferente, não. Vou dar um volume aqui. Colar nesse gen aqui, né? Eu e o Bill. Chega aí, Bill. Bora, Bill. Faz esse gen aí comigo. Torcer pra não ser um Myers ou uma Pig. Terminando aqui um gen. Vou pegar esse gen daqui. Ai, Bill também tá aqui. Sai, Bill, sai, Bill. Cara, que palhaço. Ele ficou na minha frente ali me impedindo de entrar. Mas eu não sei quem é o killer. Nem sei, nem quero saber. Deixa ele pra lá. Eu acho que é um espírito. Acabei de ver a aura dela. Vocês lembram, né? Da perk que eu li. Saiu daqui. Que quando um gerador é completado, a aura do killer é revelada por 5 segundos. Ó, o Bill já falou que não vai resgatar ninguém. O Duarte agradeceu. Fazer isso daqui. O Bill deve estar lá com a Spirit. Concluiu lá. Tá indo pra lá, olha lá. O Bill falou que não era pra resgatar ele.
droga. Jogou a pallet aqui na minha cara, né? Tudo bem que deu uma bugada, né? Deu uma bugada ali. Levei uma paletada na cara. Se tem algum gen aqui, vou fazer agora. Sabia. Quando ouvi o barulho, destruída, amassada, obliterada, reduzida a pó. Destruída, humilhada, reduzida a cinzas. É isso que dá se meter comigo. Ela tá lá. Destruída.com.br, www.destruída.com.br. Ficar por aqui abaixadinho. Ela pegou um. Se sair três, nós ganha. Cadê o Dwight? Não era pra essa, pra esse jogador ter abrido o portão agora. Era pra ter deixado 9-9. O Bill conseguiu sair. Ver se algum baú aqui pra eu abrir, pra ver se tem algum item de cura, né? Saiu mais um. Falta o Dwight. Vou ficar por aqui. Já vem ele. Ah, não. Naquela hora que eu passei do lado da Spirit, se eu não tivesse de Iron Will, ela tinha me escutado. Revela. Tenho que sair. Veio logo usando o poder, né? Não vou confiar. Olha lá. Ganhamos. Conseguimos sair, né? Três ainda vivos. Ganhamos. Eu acho que dava tempo o suficiente pro Dwight ter abrido ali o outro portão, né? Ele travou em pé. Ah, não, ele tá. Já abriu o outro portão. Ou ele vai ter que cair fora agora. Já vem ela. Ele parou pra quebrar a pallet, não acredito. Caiu fora. Então saímos quatro. Massa. Tava de Noel. Vê só. Então é isso, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, deixe seu like para fortalecer. Vou ficando por aqui. Se cuidem e até a próxima.